Fala aí, galerinha, belezinha? Ah, mais vira aqui do jeito e sigo polícia. Bom, bora lá pra mais uma patrulha KPM da Bahia, pessoal. Hoje nós estamos com o GRAE, hein? O grupamento tá indo ao tático aí, né? Bom, nós já fizemos o vídeo com a aeronave, pessoal. Olha que aeronave do GRAE é top, hein? Já fizemos um vídeo com ela, vou estar deixando o cardzinho aí, né, cara? Só que hoje a gente tá no chão, hein, mano. Hoje a gente tá fazendo serviço aqui na viatura quatro rodas, hein. Olha que viatura top, hein, mano. Aviação policial. Da hora, né, pessoal. Bom, então já senta o dedo no like, se inscreve aí. Quem puder se tornar membro do canal ajuda bastante aí. E vamos nessa, cara. Vamos nessa que tem uma ocorrência lá no aeroporto, cara. Estão pedindo apoio, que parece que estão foragidos lá na área do aeroporto, cara. Então vamos nessa, pessoal. Viatura bonita, hein, velho. Ó, a viatura do batalhão turístico aí. Essas plantas da Bahia é mó bonito, cara. Mas é uma abordagem ali. Bom, eu não sei qual vai ser o vídeo que eu vou postar primeiro, né? Se vai ao ar o vídeo da aeronave, né? Ou esse aqui, né? De qualquer forma, só vocês procurarem aí na playlist. Ah, mano, sumiu a textura. Sacanagem. Não tem problema não, mano. Vamos finalizar a ocorrência aí. Depois eu pego outra viatura. Ela tá com esse problema na textura aí, né? Fica sumindo, mas de boas. Bom, chegando já aqui no QTH, velho. Opa, um indivíduo aqui, cara. Oh, shit. Adoro fazer isso, mano. Vai, maluco, deita no chão, perdeu, deita no chão, cara. Vai. Boa. Tá na mão. Deita, cara, vai ser pinote, filho. Vai, mano, tem pinote não, cara. Na próxima é no meio da bunda, mano. Vai. Dentro no chão, véi. Tá bom, né? Se não vai por bem, vai por mal. Deixa eu dar um resgate aqui pra ele. A gente fica dando voz de prisão, o cara fica desobedecendo, né? É complicado, né, mano? Puxar a viatura pra perto. Assistance required in Los Santos International Airport. Beleza, esse aqui eu acho que é CPF cancelado, cara. Mas por via das dúvidas, né? Give them some room! A gente tá acionando socorro ainda. É, mano, aqui vai ser CPF cancelado. E pelo jeito. Nope, this one's gone. É, já era, mano. Vamos logo acionar aqui o... a polícia Assistance científica. Required in Los Santos International Airport. O
Aproveitar, deixa eu dar uma olhada aqui no corpo, nesse cemitério, tá achando a identificação do indivíduo, né? Next time. There's always a next time. Uma Playboy, camisinha usada. Ih, mano, esse cara era taradão, hein, velho. Austin Carter. O maluco era pervertido, mano. Uma camisinha usada, uma Playboy, tudo aí no bolso dele, né, cara? Vocês imaginam o que, é que ele tava fazendo aqui? Bom, aguardar a perícia aqui, pessoal. Eu vou tentar trocar de viatura aí, né? E a gente vai pra próxima ocorrência. Só aguardar a perícia aqui, finalizar. Beleza. Vamos nessa. Bom, pessoal. Estamos de volta aqui na praia de Vespucci. Agora sim, consegui pegar a viatura. E vamos lá, pessoal, que fui pagar agora um acidente com um helicóptero, cara. Um helicóptero vai fazer um pouso ou já fez, né? Não sei. Ele tava fazendo um pouso de emergência aqui na orla, cara. Vamos lá para dar um apoio aí. Ó, pousou ali, ó. Nossa, caramba, mano. Sonar logo os bombeiros aqui, velho. Attention all units. We have officers requesting the fire department in Vespucci Beach. Caramba, mano. Tava lotado de gente aqui do lado, cara. Teve um cara que foi arremessado ali, ó. Teve uma vítima. E o piloto aqui, né, velho? Temos duas vítimas, velho. O piloto e o outro cara aqui que foi arremessado, cara. Ó, os bombeiros chegaram. Guarda a ambulância aqui pro socorro, né, velho. O cara escolheu até um lugar bom pra pousar aqui, né, velho. O problema é que a aeronave explodiu, né, velho. Tava cheio de gente aqui. Tá, vamos acionar logo aqui a IML, né, velho? Vou recolher logo o corpo aqui. Rapaz, acho que aquele cara ali faleceu, velho. A explosão foi forte ali, ele foi arremessado contra o concreto ali, mas vamos ver, né, pessoal? Ai, Deus, isso é terrível. This is terrible. Se acabou? They're gone, bro. Se acabou, mano. Deu ruim, cara. Vem, Bilão. Bom, o IML já chegou, né? Ó, estão ali embaixo. Infelizmente aqui não tem mais nada pra fazer, né, cara? Vai ser a investigação aí do que ocorreu, né? Vamos ver se a gente pega mais uma próxima ocorrência aí. Beleza, pessoal. Bom, vamos lá pra gente finalizar aí. Tem uma escolta de autoridade agora pra fazer, né, cara? Vai ser um voo noturno, né, mano? Então, simbora, velho. Opa, bora lá, velho. Deixa eu ver onde é a pista. Tá. Tá perto. Aviação policial. Bom, pra gente fechar aí com chave de ouro, né, velho? Um diazinho diferente, né, velho? Patrulhamento do GRAE aí, né? Atendendo ocorrências aéreas, né?
Só que em solo. A gente vai fechar aí, já atendemos um resgate, né, do acidente de helicóptero. E agora a gente parece que vai fazer uma escolta, né, velho. Essa ocorrência eu nunca peguei, né, cara. A gente já atendeu uma vez, porém eu não fiz, né. Porque parece que a gente tem que assumir o controle da aeronave, né. E hoje é o dia, né, cara. Que a gente tá com o Greta, uma equipe especializada pra isso, pra esse tipo de ocorrência, né, velho? Ai, pra lá, mano. O voo noturno vai ser complicado, hein? Bom, já estamos chegando aqui no local, né, velho? Beleza, chegamos. Ok, aeronave top, hein, velho? Nunca pilotei uma dessa, velho. Vamos pro aeroporto do deserto de cenoura. Beleza. Vambora, meu bom. Entra aí. Bilão, acho que você vai ficar com a viatura, cara. Fica aí com a viatura. Pra lá, velho. A gente vai pro deserto. Pra lá. Tá, a gente tem que. Vai ter que voar abaixo, mano. Pra piorar, né? Voa à noite e voa abaixo aqui. Vou tentar voar mais baixo aqui, velho. Caraca, mano, que ocorrência. Que ocorrência doida, mano. Primeira vez pegando esse tipo de ocorrência, cara. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou.